We're falling out, we've reached disaster. Don't know where we're gonna be after. And we do it all again and again and again and again. Again and again and again and again. We're falling, falling down, we're fading. But I know that we can save it. Cause we're like Alpha and Omega. Whatever happens doesn't matter, I know we can sort it out. Alpha and Omega. Even if we go all out and break us down, I know we are Alpha and Omega. Whatever happens doesn't matter, I know we can sort it out. Alpha and Omega. Alpha and Omega. Like the waves pull you down underwater. We're fun until we hit the bottom. And we do it all again and again and again and again. Again and again and again and again. We're falling. Comprei duas bolachinhas passatempo. Gente, meu filho não come nada disso aqui, ó. Não come isso aqui, eu compro pra mim. Queria muito que ele comesse, sabe? Eu sei que é errado, mas eu queria que ele comesse, mas ele não come. É complicado. O que ele gosta é suquinho, todinho, e essa bolacha pra fazer bolachinha com leite, sabe? Então essas coisinhas eu compro. Aí eu comprei um biscoito de polvilho, um açúcar, que tinha acabado. Comprei pequenininho mesmo, porque dura bastante. Uma caixa de chocolate. Duas bolachas, essa aqui é manteigada, ó. Que eu gosto de comer bastante também. E essa aqui de leite. E essa daqui, ó, Pit Stop, né, que eu amo. Peguei também uma margarina, a gente vai fazer compra, mas a gente vai deixar pra fazer compra no comecinho do mês, porque ele lá no Açaí. E aí compramos um leite, ainda tem duas caixinhas. O Fernando quis sucrilhos, eu amo sucrilhos, eu amo. E aí eu comprei dois detergentes da Minuano, tava na promoção. Aí eu nunca comprei esse detergente, aí eu comprei um neutro e um de coco. Porque eu gosto de limpar sofá, né? Meu sofá tá precisando limpar de novo. Então eu comprei. E, gente, esse produtinho aqui eu só encontro no Mufato, da UAU. Ele é maravilhoso. Eu amo, gente. Eu não fico sem esse daqui. Ele tem um cheirinho agradável demais. A casa fica super limpa, sabe? Eu gosto bastante desse produtinho. Então, ó, diquinha pra vocês aí, viu? É de lavanda. É muito bom. E esses Minuano aqui é muito bom também. Eu acho que eu vi no canal da Glaucia que ela tava usando. Então foram essas coisinhas que eu comprei aqui, gente, pro restinho de final de semana, né? Que essas sempre eu compro, gente. Todo domingo, sábado ou domingo eu compro todinho, suquinho, bolacha. Às vezes falta, né? Algum produto de limpeza, alguma coisa que às vezes não acaba não dando, né? Pro mês todo. Então às vezes a gente compra, tá bom? Agora eu vou guardar essas coisinhas aqui. E é isso. This is me, I'm so royal. And you all wanna be round. Yeah, you all wanna be round. Round a champion, a champion. I got tons of soul on my true collective ball. Famous, also famous, number one desirable. I do what I want when I want and how I want it. Leave you with the warning, yeah, that's how I roll. I got change to throw, I don't care about no gold. Better, so much better, flipping incredible. Always on the show, so they know that I still got it. And I never feel sorry, yeah, to fuck the world. This is me, I'm so royal. And you all wanna be round. Yeah, you all wanna be round. Round a champion, a champion. This is me, I still on it. Cause you all wanna be loved. Yeah, you all wanna be loved. By a champion. Também dei uma passadinha na Americanas, tá? Eu gravei um pouquinho só pra vocês e eu vou mostrar pra vocês as coisinhas que eu comprei por lá, tá bom? Pro nosso lar. This is me, I'm so royal. And you all wanna be round. Yeah, yeah, you all wanna be round. Round a champion, a champion. This is me, I'm still on it. Cause you all wanna be loved. Fala, meninos e meninas, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui pro canal. E no vídeo de hoje, gente, eu vou mostrar pra vocês uns potinhos de vidro com a tampa de bambu que eu acabei de comprar na Americanas.
Limpei toda a minha cozinha, organizei tudo, fiz algumas mudancinhas aqui e fiz umas comprinhas também pra cozinha, tá bom? E também quero mostrar pra vocês um tapete que eu cortei lá no quarto, que eu fiz vários tapetinhos e depois eu vou mostrar tudo pra vocês, tá bom? Então é isso, gente. Vou limpar toda a cozinha aqui, organizar e vou mostrar tudo pra vocês. E os meus novos potes organizadores aqui também, da cozinha, que são lindos. Faz tempo que eu tava querendo esses potinhos, gente. E agora eu comprei, tá bom? Então é isso, vai deixando seu like, se inscreva no canal, ativa o sininho pra não perder nenhuma notificação e fique ligado que tem vídeo toda semana aqui no canal, tá bom? Então para de falação e bora lá pro vídeo! Gente, eu fui lá pra cima, né, comprar algumas coisas que eu tava precisando, né, pra aqui pra casa. E eu passei na Americanas e, gente, eu achei uns potes que eu tava querendo há muito tempo. E eu não sabia que tinha essa Americanas aqui perto de casa e eu resolvi comprar. E eu vou compartilhar com vocês agora, tá? E aí já vou lavar eles, já vou colocar tudinho as minhas coisinhas aqui dentro. Tipo arroz, essas coisas. E eu acho que eu vou colocar eles expostos em cima do meu balcão da cozinha, tá? E eu quero gravar juntamente com vocês, tá bom? Deixa eu acender a luz aqui, que hoje tá um tempinho de frio, né? E eu vou compartilhar com vocês o que eu comprei lá na Americanas, tá? Ó, na Americanas aqui perto de casa. Eu comprei uma Nutella pro Pedro, né? A gente acabou comendo também, tava na promoção. R$22,00, achei bem em conta. E aí eu comprei um chocolate. Gente, na Americanas é muito barato os chocolates lá. Não sei por quê, mas é muito baratinho. E comprei também um cremezinho bem pequenininho, só tinha esse soft, que eu gosto bastante. Aí, eu comprei também pra nossa cozinha, isso aqui, ó, luva de coração de silicone. Pra mim colocar ali no meu forno, e eu vou colocar juntamente com vocês, tá bom? Vou colocar ali tudinho essas coisinhas. E também comprei um descanso de panela rosa. Ai, achei tão lindo esse de coração. Achei tão perfeito, tão delicadinho, sabe? Então, daí eu comprei esse daqui também, tá? Agora, o que eu tava mais ansiosa, gente, foram esses potes aqui organizadores. O que foi, Fih? Gente, faz tempo que eu tô querendo um vidro desse, né? Pote de vidro. Porosilicato com tampa de bambu, tá? Ele é bem resistente e eu tô querendo comprar também um escorredor de louça pra mim, de bambu. Que eu gosto muito, gente, tudo é madeiradinho. Então, eu já tô comprando esses aqui pra fazer tipo uma composição na cozinha, sabe? Aí eu comprei um desse. Não, na verdade, comprei dois desses. Que são de... Deixa eu ver aqui. Ó. 1470 ml. Comprei dois desses, que um vai ser pra arroz, um pra açúcar. Comprei dois médios, que vai ser... É as coisas que eu mais uso, tá, gente? Comprei dois médios aqui, que um é pra feijão. E o outro é... Um é pra feijão... Ah, um pra feijão, outro pra café. Ai, achei que tava cortado. Um pra feijão, outro pra café. E eu comprei daí dois pequenininhos, um pra farinha. E um pra... Pra milho. Milho não, pipoca. Tá, eu comprei esses seis. Porque, tipo assim, esse aqui eu paguei 44, esse aqui eu paguei 39, esse aqui eu paguei 34. Então, assim, a gente tem que comprar as coisas aos poucos. Depois, qualquer coisa, se faltar, eu compro mais. Mas esses seis aqui já atende as minhas necessidades. Entendeu? Pra mim já tá ótimo. E eu não vejo a hora, gente, de organizar tudinho com vocês. Eu vou abrir eles aqui agora, vou lavar. Vou organizar ali minha pia. Eu fiz faxina na casa ontem, então tá tudo limpinho. Eu só tenho que lavar uma loucinha ali do café da manhã, porque eu não almocei em casa. Mas eu já vou lavar ali e já vou mostrar tudo pra vocês. Já aproveito e lavo esses potes também. Aí, aproveitando que eu estava lá, gente, eu comprei esse pato. Porque no mercado, normalmente, é mais de R$12. Lá tava R$9,90. Então, eu comprei esse pato aqui pra lavar o banheiro. E também comprei um Downy. Eu queria o roxinho, mas não tinha. Aí eu comprei um Downy também, que tava R$23, gente, sério. Aí eu comprei um também pra fazer misturinhas pra passar na cama. E também vou deixar pra lavar roupa, né? Como essa máquina, aquela máquina ali minha, ela é bem economiza... Ela economiza bem, sabe, as coisas? Tipo sabão, é amaciante. Então eu comprei um pra mim tá testando, tá bom? E também comprei um kit da Dove, shampoo e condicionador, que eu sou apaixonada.
Esse aqui, ó, nutre os cabelos secos e controla o frizz. Shampoo e condicionador, tava por R$17,90. Aí eu comprei esse aqui também, tá bom? Então foram essas coisinhas. Essas coisinhas ali eu comprei no Mufato, né? Como mostrei no vídeo anterior pra vocês. Mas, ó, que eu vou arrumar a dispensa lá, né? Aí eu vou guardar tudo juntamente com vocês. Mas olha que coisinhas mais lindas, gente. Olha que diferença. Olha que lindo que vai ficar. Eu tô pensando em colocar num cantinho ali bem legal. E eu vou mostrar pra vocês agora, tá bom? Bora lá. Tô comendo aqui, ó, um pouquinho de Nutella. Acabei de comprar. E já vou guardar tudinho essas coisas. E também, eu passei lá na minha amiga e peguei uma tesoura com ela. Porque eu vou cortar um tapete. É, eu vou ver se dá certo pra mim fazer duas passadeiras lá pro meu quarto. E eu quero gravar pra vocês, pra ver se vai dar certo, entendeu? Então eu quero gravar. Ó, tem uma loucinha aqui agora. Vou colocar vocês aqui no tripé agora, tá bom? E eu vou limpar tudo aqui pra já começar a organizar aqui a pia e mudar a decoraçãozinha aqui da cozinha. Então, bora lá! Ó, gente, como que tá aqui minha cozinha? Vou dar uma organizada aqui, né? Tirar lixinho, tudo. Vou dar uma organizada aqui e já vou arrumar juntamente com vocês, tá bom? E aí, depois também eu já vou organizar minha dispensa lá, guardar esses produtinhos aqui. E vou mostrar pra vocês. Tá um pouquinho meio bagunçadinho lá, eu vou arrumar juntamente com vocês, tá bom? Então, bora. Já vou pegar esses potinhos, já vou colocar tudo aqui pra mim poder lavar. Ai, eu tô ansiosa pra mim usar eles. Meu Deus, vai ficar coisa mais linda, né, gente? Coisa mais linda do mundo. Então, bora lá. Funny how the story goes, little hope but bigger dreams. They try to bring a sucker down, singing louder than the crowd. It'll be enough, or if they really care.
There's a stairway down for the both of us, but let's not go there. You got me thinking, whoa. Eu passei um paninho no chão, passei um paninho em todos os balcões. Vou mostrar pra vocês como que ficou as mudancinhas aqui na cozinha. Gente, eu tô apaixonada nesses potinhos organizadores de vidro com a tampa de bambu. De verdade, olha que coisa mais linda!
Ficou muito perfeito. Não sei se eu vou deixar aqui mesmo, entendeu? Porque eu quero comprar um escorredor de louça pra mim de bambu, né? Mas não sei, talvez eu passe ele pra cá e essas coisinhas eu passe aqui pro lado do fogão. Não sei ainda, mas por enquanto tá desse jeito. Eu voltei meu suportezinho que antigamente ele era aqui. Então eu voltei pra destacar mais a minha plantinha, né? Aqui ficou o alho, também troquei o potinho aqui do alho, enjoei um pouco de Rose Gold. E aí aqui deixei as minhas coisinhas que eu uso, né, durante a hora que eu tô fazendo comida, o sal, as coisinhas, né, de utensílios. Aqui eu deixei somente o porta-sabão, né, o porta-detergente, na realidade. Coloquei essa plantinha aqui. E aqui ficaram, né, os potinhos com os mantimentos, com as coisinhas que eu mais uso, que é o feijão, farinha, sucrilhos, café, açúcar e arroz, tá bom? É o que eu mais uso. Depois, mais pra frente, eu vou comprar mais, sabe? Então, ficou assim, gente, nossa cozinha. E aqui também, ó, esse negocinho pra puxar o forno. Achei muito delicadinho esse daqui. Então, ficou assim nossa cozinha. Eu achei que ficou bem bonitinha, bem ajeitadinha. Igual eu falei pra vocês, eu vou comprar o escorredor de bambu também, pra mim tá organizando aqui, decorando a nossa cozinha. E eu achei que ficou muito delicado, gente. Olha a visão que a gente tem quando a gente vem da cozinha, né, do corredor, quer dizer, pra cozinha. Olha que lindo, eu amei. Aí eu passei um paninho no chão, dei uma organizada aqui, dei uma organizada aqui também na cozinha, né, no cantinho do café. Então tá tudo organizadinho. Agora eu vou lá pro quarto, porque eu vou cortar um tapete e eu vou mostrar pra vocês se isso vai dar certo ou não. Então bora lá. E, gente, a lavanderia eu acho que eu vou deixar pra fazer um outro vídeo, porque eu quero dar uma limpada ali, dar uma organizada, guardar as coisinhas, né, que eu comprei de produtos de limpeza. Então eu vou deixar pra um próximo vídeo, tá? Porque eu saí, eu cheguei agora, eu tô cansada, tenho que cortar ali ainda o tapete. E aí eu tô bem cansadinha, mas eu vou gravar pra vocês lá agora no quarto, ver o que que vai dar. Então, bora lá. Então, gente, o tapete que eu vou estar cortando é esse daqui. A minha sogra já deu uma cortada nele, porém ele é muito grande, muito pesado pra lavar. Não dá pra ficar lavando na máquina, ele enche de pelo e ele sai muito pelo. A minha sogra bateu ele umas 3 vezes na máquina, daí que ele parou de parar, de soltar um pouco de pelo. Aí eu vou medir aqui, ó, um pedaço pra mim colocar aqui e um pedaço pra mim colocar aqui, tá vendo? Então, eu passei lá na minha amiga Alessandra e peguei a tesoura dela. E eu vou ver o que que vai dar agora, tá bom? E eu vou gravar pra vocês. Let me tell you this, let me tell you right now. Your exquisite kiss, still burning. Didn't know I missed this passion in life. Now I'm addicted somehow. Let me tell you why, what is up with your smile? It's impossible, not melting, irresistible. When I look through your eyes, not even sky's the limit. I used to be satisfied, stayed over this surface. Gente, não consegui gravar tudo pra vocês porque meu celular tá com a memória muito pouca, tá? Ó, mas eu consegui fazer esse tapete, que esse lado é bem maior que aquele lá. Então eu consegui fazer esse tapete e vou levar pra minha sogra fazer a beiradinha, porque ele vai desfiando, ó. Tá vendo? Então minha sogra vai ter que fazer a beirada, tá? Então eu vou dobrar ele e depois quando tiver tudo prontinho eu mostro pra vocês. Mas ó, gostei. Achei que ficou bem bom. Aí vai fazer a beiradinha, né? Aí deu pra fazer esse tapete, deu pra fazer esse tapete aqui, ó, que aqui é bem menor. Então deu pra fazer quando eu quiser um menorzinho lá do outro lado, eu coloco aquele lá. Dá pra mim colocar isso aqui também no quarto do Pedro, sabe? Dá pra fazer vários lugares. Então deu um tapete, 2 tapetes e deu mais 2 tapetes desse. Esse aqui dá pra mim colocar na porta,
ou no banheiro, na sala, na cozinha, e deu mais um grandinho, ó. Então deu 4 tapetes, tá? Ó, deu 4 tapetes, tá bom? E aí eu vou levar pra minha sogra fazer beiradinha, já vou dobrar tudo, ó, tem que fazer essa beiradinha aqui pra ele não desfiar. E aí depois, quando eu for usar, eu mostro pra vocês, mas deu certo. Ai, gente, porque tava parado aqui, né? E não dá pra ficar lavando esse tapete, ele é enorme, pesado. Então agora dá pra mim usar assim, né, de alguma forma. E eu gostei bastante. Bom, gente, então depois eu vou levar o tapete lá na minha sogra, ó. Também a sala tá toda organizadinha. Mostrei pra vocês, né, o tapete que eu coloquei aqui na faxina. Mas eu comprei um outro, deu certo, lá no Mercado Livre. Eles vão entregar essa semana que vem agora. Graças a Deus, daí eu coloco aqui e mostro pra vocês, tá bom? E pra lá também, o restante da casa tá tudo organizado, ó. Tudo arrumadinho, né? Tudo organizadinho. E eu tô amando a minha cozinha, gente. Sério, eu tô amando minha cozinha. Que sensação maravilhosa de ver tudo organizadinho, tudo bonitinho. Olha aqueles potes. Aff, muito lindo. Fazer alguma coisa pra gente comer. Se caso, né, a gente for fazer alguma coisa diferente, tipo assim, comer alguma coisa diferente, eu mostro aqui pra vocês. Se não, já vou despedindo de vocês, tá bom? Espero muito que tenham gostado desse vídeo, né, de organizando as minhas, os meus potinhos ali, tipo, de comida, tudo certinho. Coloquei o arroz, feijão. Eu acho que eu vou comprar mais pra frente mais alguns, né, porque faltaram alguns ainda. Mas é isso, tá, gente? Depois também eu mostro pra vocês o tapete, né? Que eu vou levar lá pra minha sogra pra ela arrumar, tá bom? E quando chegar o tapete novo da sala, eu mostro pra vocês também. Bem baratinho, bem lindo. E é isso, tá? Eu quero ir lá na Riachuelo comprar uma manta que eu vi lá, que vai combinar super com o tapete novo. E depois eu gravo pra vocês, tá bom? Então é isso. Um grande beijo no coração de vocês e até o próximo vídeo. Tchau!